correndo. Boa, garoto! Olha, pai. Eu vou sou flanco, vou pegar os pegar a galera do tanque. Na moral. Você acredita? Caralho! Você tava na sua frente? Ele me acertou em HS! Tá vendo isso, velho? Eu tô morto com esse skin! Tem uma desgraçada de um homem lá em cima, ó! Hora de acertar as contas! Tem que ver o ângulo, eu não sabia o ângulo que ele ia. Fala tua! Vou pegar uma. O lobo chama se enfrenta! Seu potencial está amplificado. Vá para o combate. O Elin rompe o Eta. Opa! Oi! Chega ali na frente! Seu potencial está amplificado. Vá para o combate.